23 países uniram-se a 23 de setembro para celebrar a energia através da corrida. Mais de 100 mil atletas aceitaram o convite, fazendo-se à estrada um pouco por todo o mundo, designadamente em 35 das cidades do planeta. Vemos aqui o contributo de Lisboa, 10 km com partida no Rossio e chegada na Torre de Belém. 10 km que tiveram como padrinhos Ana Dulce Félix a fazer o regresso à competição e o também internacional Ricardo Ribas. É assim a Global Energy. Prova disputada na Baixa de Lisboa, cerca de 3 mil participantes em todo o conjunto do evento e mais uma corrida que punha os dois grandes clubes da capital portuguesa, o Sporting e o Benfica, lado a lado, na disputa das primeiras posições, com um ou outro interveniente também a entrar nesta competição. Ana Dulce Félix a regressar a esta mesma competição após uma longa ausência para a maternidade, agora mãe de uma rapariga com 9 meses de idade, um desembocar feliz de uma carreira longa, e aqui o seu companheiro Ricardo Ribas a fazer a prova com ela praticamente neste regresso à competição. Espera-se que um prenúncio de uma grande temporada de 2018-2019. Imagens da Baixa Pombalina com alguns trajetos à sombra, felizmente, isto para um domingo cheio de sol e bastante quente mesmo da parte da manhã. E aqui Armando Alde Galego, o antigo recordista nacional da maratona, uma figura mítica do atletismo português, com mais de 70 anos de idade, continua aqui nas provas populares como se nada fosse e como se o tempo realmente não passasse. E na reportagem deixamos por alguns instantes à frente da Global Energy, o contributo de Lisboa, porque vamos até à Torre de Belém, onde vamos ter a chegada da Global Energy, mas na Torre de Belém tínhamos também a Marcha dos Combatentes pela Paz neste Dia Mundial da Paz. É uma manifestação sincera de que os combatentes que por acaso um dia tiveram que pegar em armas para conduzir determinados conflitos sentem profundamente que odeiam a guerra e preferem lutar pela paz. Mas não só uma paz externa, uma paz interna, é uma paz real, porque quer a Associação dos Defensores das Forças Armadas, quer a Liga dos Combatentes, têm objetivos concretos no âmbito de proteger aqueles que vivem sem paz, ou seja, pobreza extrema, deficiência, sem abrigo, e portanto isso é lutar pela paz no sentido mais íntimo do termo, a paz real. É uma iniciativa do Secretário-Geral das Nações Unidas, estamos aqui a evocar a paz, mas para haver paz tem que haver condições, as pessoas não podem ter fome, as pessoas têm que ter direito à educação e temos que, a partir de tudo, ter em conta a questão dos direitos humanos e é importante que toda a gente se levante a favor dos direitos humanos. E particularmente a questão dos combatentes, dos deficientes das Forças Armadas. Nós somos a condição militar. Estou aqui a falar emocionado porque ainda ontem morreu um militar. Um militar que tinha vindo de uma frente do combate. E nós viemos da guerra colonial. É preciso que Portugal, que os portugueses saibam e que a memória não seja curta, particularmente para os políticos, porque para além das guerras depois ficam sequelas. Ficam os combatentes e ficam particularmente os deficientes das Forças Armadas. E voltamos à Global Energy. Vamos para a frente feminina, onde seguimos Sandra Teixeira, com o número 4, atleta do Sporting, antiga dominadora das distâncias curtas no meio fundo em Portugal. Hoje a treinar Olga Serbin a seu lado, a atleta do grupo de atletismo de Fátima, que vai evoluindo também para 800 e 1500 metros, que são as suas melhores provas. Depois, Ricardo Ribas e Ana Dulce Félix, os internacionalíssimos desta competição, juntos, como casal que são, e com Ricardo Ribas a guiar a sua companheira para uma prova de regresso ao mais alto nível, a antiga crónica campeã nacional de cross, grande maratonista, grande dominadora ao seu tempo nas camadas jovens e depois uma transição para sénior totalmente conseguida. Ana Dulce Félix, agora que ultrapassou os 35 anos de idade, continua a ser uma esperança tardia, mas uma esperança para o atletismo português no que respeita às distâncias mais longas. No entanto, por esta altura na prova, era Susana Cunha, que temos nas imagens do Linda Pastora, que comandava a competição. Susana Cunha, atleta nascida em setembro de 1988, este ano muito bem, no início da temporada, com um quarto lugar, sobretudo no Campeonato Nacional de Cross Longa em Monforte, a 18 de março. Como contraponto, Eduardo Mbengani, atleta que já foi do Sporting, está há um par de temporadas no Benfica, vindo de Angola já há muitos anos, muito jovem para Portugal,
atleta que fez uma campanha forte em 5 mil metros, que ainda continua a ser a sua melhor distância ao longo da presente temporada. Ele foi terceiro nos campeonatos nacionais nessa distância, quarto na meta, mas ganhou um atleta keniano em representação do Sporting. E aqui, mais para a frente, Samuel Freire, ainda cabo-verdiano, na verdade, dupla nacionalidade entre cabo-verdiano e português para Samuel Freire, atleta do Benfica, aqui na companhia de José Gaspar, de Pedro Arsénio e de João Valente. Entretanto, vamos a uma passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui João Mourão em representação da Bimbo, a dinamizadora da Global Energy. A corrida da Bimbo, Global Energy Race. Estamos a falar de 22 países, 33 corridas, mais de 120 mil pessoas em família, de uma maneira muito saudável, e é isso que a Bimbo representa e é isso que nós estamos aqui a fazer hoje. E Lisboa, como sempre, a dar o seu contributo. Lisboa, mais que um contributo, é um sucesso extraordinário. E vamos pensar, dar um bocado de adiantar, se calhar, se continuarmos com a energia que temos em Lisboa, porque não também fazer uma corrida no Porto para o ano? Se calhar fazer duas. E uma das coisas que nós queremos em Lisboa é atingir também, este ano estamos a atingir um número recorde de 3 mil participantes. Para o ano, queremos ver se atingimos pelo menos 5 mil participantes e queremos ver se também conseguimos fazer uma corrida no Porto. Mobilizar Lisboa dentro da nossa energia, com a nossa marca, em função dos nossos valores, em família, alimentação saudável e desporto. E vamos então para o desfecho da edição de 2018 da Global Energy Lisboa. Desfecho, entretanto, rápido, porque Ricardo Ribas e Ana Dulce Félix acabam por ultrapassar a Susana Cunha e deixando o atleta do Líder Pastora para trás, de forma já decisiva nesta fase da competição. E, portanto, o Dulce Félix regressando com toda a perspectiva de voltar às vitórias adiante de uma atleta que tem mantido um nível de atuação muito interessante ao longo das últimas temporadas e, em particular, na temporada presente. Já falámos dos campeonatos nacionais de cross, ela que também esteve em evidência em outras provas populares e foi quinta no Campeonato Nacional de Estrada, em Oeiras, no princípio do ano, na zona do Estádio Nacional, a 13 de janeiro. Portanto, tem sido uma atleta capaz de ombrear com as que são representantes de escolas mais alargadas de fundistas, como é o caso de Ana Dulce Félix, claramente a chefe de fila das fundistas do Benfica, mas nas últimas temporadas, de facto, uma ausência importante que levou a que o Benfica, por vezes, não tivesse competido nas principais provas de meio fundo e fundo, em que a classificação por equipas estivesse em questão. No lado masculino estava tudo muito mais em aberto. Pedro Arsénio, nesta temporada no Belenenses, é o que está aqui, de calções azuis, embora com uma camisola vermelha. Depois, a liderança a ser repartida entre Samuel Freire e João Valente. João Valente que vem sendo uma boa aposta do Benfica na renovação da sua equipa de meio fundo e fundo. Ele foi recentemente terceiro na Corrida dos Salesianos em Lisboa, 4 de março. Sexto no Campeonato Nacional de Cross Curto em Albufeira. É um muito bom resultado para João Valente, nascido em setembro de 1993. Um atleta ainda bastante jovem. José Gaspar, segundo recentemente na Corrida da Linha em Cascais, a 16 de setembro. Um bom resultado para José Gaspar. Vinha deixando esse atleta aqui também na expectativa. Mas Samuel Freire é um especialista de 1500 metros ainda e sobretudo fez várias provas a bom nível esta temporada nessa distância. Aqui a questão, no entanto, acabaria por não se pôr em relação a dois dos companheiros de competição, já que Samuel Freire conseguiu fugir na companhia de José Gaspar, deixando Pedro Arsénio e João Valente na disputa do terceiro e quarto lugares. Depois, com alguma naturalidade, Samuel Freire evoluiu para terminar mais uma vez na frente nesta prova, o ano passado o vencedor, claro, diante de Eduardo Mengani. Desta vez Mengani ficou bem mais para trás, e de Andralino Furtado. Freire a fugir largamente aos seus rivais, ele que não começou a temporada da melhor maneira, também no Campeonato Nacional de Estrada, muito próximo daqui, nesta zona do Estádio Nacional, 24º lugar, depois acabaria por se resgatar um bocadinho no Campeonato Nacional de Cross Curto em Albufeira, onde acabou na 7ª posição, sendo que o cross curto para ele calha bem para um atleta ainda muito especializado em 1500 metros, mas claramente com vocação para ir mais para adiante. Luta pelo lugar número 2, por momentos divisada. Para a posição número 2, José Gaspar ia-se firmando, já longe de Samuel Freire, mas com segurança em relação aos seus perseguidores, como se vê nestas imagens, aqui na zona de Algés, grande desvantagem sobre Pedro Arsénio e João Valente. Samuel Freire, que também ganhou esta temporada a Corrida dos Salesianos, outra das provas onde ele costuma estar em evolução, disputada a 4 de março, depois esteve sobretudo em provas de 1500 metros, depois do cross curto, acabaria aqui como claro vencedor. Chegada fácil para o atleta cabo-verdiano do Benfica, 32 minutos e 43 segundos, o seu tempo final oficial, a dar-lhe uma vantagem larga sobre o companheiro de prova durante alguns quilómetros. José Gaspar viria a ficar na segunda posição com 33 minutos e 5 segundos. Na parte final, Pedro Arsénio conseguiu escapar
A João Valente ficaria logo a seguir em termos de resultado final na linha da meta. João Valente a acabar no quarto lugar com 33 minutos e 25 segundos. Depois, Eduardo Mbengani, também do Benfica, foi o quinto com 34 minutos e 25 segundos. A prova correu bem. Este ano corri só, não corri a prova assim tão rápido. Guardei mesmo só na parte final e deixei a prova andar a partir dos 7, 8 km. E peguei na prova e venci, sim. Mas ainda assim é um percurso acessível, rápido, um percurso rápido. Sim, é um percurso acessível, sim. Comparando aos anos anteriores que eu já corri aqui, este ano eu corri mesmo, foi um bocadinho mais lento que os anos anteriores. Já corri aqui neste percurso por 30 minutos, hoje foi um bocadinho mais lento. Mas o que importa é vencer e estou feliz. A prova foi um bocado rápida. Na parte inicial, formamos logo ali um grupo certinho que foi sempre a rolar certinho, o ritmo certo. E depois, a partir dos 7 km, começamos a pôr um ritmo mais vivo, mais rápido, e ficamos dois. Depois, como o Samuel está um bocadinho mais rápido que eu, eu fui gerir a prova até à parte final. Olha, um percurso rápido, plano. Sim, está bom, é tudo planinho, é bom. Davam também para marcas, só um pormenor que tinha mais que 10 mil, mas pronto, faz parte da corrida. Pronto, e a organização também está de parabéns pelo excelente trabalho que fizeram. Foi uma prova boa, uma manhã muito boa, muito calor, mas se fosse perfeito também não era para os corredores, mas foi uma prova que me correu bem. Ainda estou à procura das minhas melhores sensações, início de época, mas correu bem, fiz terceiro, fiz pódio, queria vencer, como fiz há 2 anos, não foi possível, mas estou feliz na mesma, pódio é pódio. Corrida com calor hoje. Muito, muito, muito calor. Dificultou um bocado, mas não há desculpas. Para a próxima tenho que correr melhor, tenho que treinar mais e ponto final. E agora também o desfecho no setor feminino. Na prova feminina, Ana Dulce Félix tinha tudo controlado. Ricardo Ribas acabaria por ser, curiosamente, o sexto classificado na prova masculina, o que significa que Ana Dulce Félix, no conjunto da competição entre homens e mulheres, acabou no sétimo lugar como clara vencedora para o lado feminino neste seu regresso. Realmente feliz, numa prova que estava adequada para ela, competição moderada, não com as melhores atletas portuguesas, aliás, não costumam estar presentes de todo nesta prova, algumas boas atletas sem dúvida, como é o caso da Susana Cunha, mas para Ana Dulce Félix, um regresso vitorioso, sempre importante neste relançar, não diremos da segunda metade, porque essa segunda metade já terá sido iniciada há algum tempo, mas nesta fase mais adiantada da sua carreira, uma carreira que ainda se acredita terá muito para dar. Chegada de Ricardo Ribas e de Ana Dulce Félix para a atleta minhota, 34 minutos e 37 segundos de resultado final. Vantagem clara, muito clara mesmo, depois sobre Susana Cunha, que acabaria por finalizar quase a 2 minutos com 36 minutos e 29 segundos. A atleta do Linda Pastora, mesmo assim, também ela com uma vantagem muito segura sobre a sua imediata, porque praticamente manteve o mesmo padrão, a mesma distância entre a primeira e a segunda. Ficou entre a segunda e a terceira. Olga Serbin, atleta do Fátima, acabar na posição de fecho de pódio com 38 minutos e 43 segundos. Sandra Teixeira foi a quarta classificada. Ksenia Bogorova, também do Sporting, quinta classificada. Eu regresso depois de estar muito tempo afastada das competições, já sentia a falta desse ambiente, desta adrenalina. É óbvio que entrei com o objetivo de fazer, testar um bocadinho como é que está a minha forma. Acho que estou num bom caminho. O objetivo aqui não era ganhar, era ver como é que reagia aos ritmos. O Ribas foi comigo, foi-me ajudar. E acho que correu super bem, acho que saio daqui mais motivada para os treinos. Já estava, mas cada vez mais acho que depois de sair daqui com uma vitória e com um tempo razoável, acho que saio daqui motivada para o que aí vem. Depois da pausa pela maternidade, como sabemos, é bom regressar à velocidade, à corrida. Sim, sem dúvida que é bom, é ótimo. Vê-se pela minha cara que estou satisfeita, porque já senti a falta deste ambiente. É óbvio que adoras estar com a minha filha, mas sem dúvida que isto também me faz falta, e eu corro agora com outro objetivo, também correr para ela, por isso acho que está tudo bem encaminhado para o futuro. E quanto ao futuro, qual é que é o objetivo competitivo agora da temporada? Qual é que é a maratona? É
é um passo cada vez, estou a fazer objetivos a curto prazo. Agora a partir de hoje, ou a partir deste momento, o meu objetivo agora é a meia maratona de Lisboa, a meia Vasco da Gama, e depois vamos ver, quem sabe uma maratona, não digo que não, primeiro vou ver como é que o meu corpo está a reagir aos quilómetros, são muitos quilómetros a treinar para uma maratona, e se tudo correr bem, poderá que faça uma no final do ano, mas um passo cada vez. Correu bem, é uma prova gira, está um dia fantástico para correr na cidade de Lisboa e correu muito bem. Um piso plano, rápido, acessível? Acessível, sim. Hoje até nem estava muito vento, porque Lisboa é uma cidade ventosa, mas hoje as condições estavam ideais. Foi muito boa, foi a minha segunda prova desta época, começamos muito bem. Já é a segunda prova que fico em terceiro lugar, fico muito contente e gostei imenso de correr aqui. Estás aqui numa fase de regresso ao atletismo. No início mais a velocidade, depois houve uma paragem e agora estás a ser orientada pela Sandra Teixeira. Como é que está a ser esse trabalho? Está espetacular. Ela, em primeiro lugar, é a minha grande amiga e, por ser minha amiga, é mais fácil trabalhar porque nós temos uma ligação muito forte e um atleta e um treinador têm que ter essa ligação para ter sucesso e acho que nós vamos ter. E vais seguir as pisadas da Sandra na pista, os 800 e os 1500, a ideia é na pista ir para essas distâncias? Olha, eu gostava imenso de pisar o que ela pisou, porque ela pisou 2.01, ela é uma grande atleta e seria uma honra chegar pelo menos perto de onde ela chegou. Mas acho que é impossível, ela é grande atleta mesmo. Mas a ideia é trabalhar 1500 e 800 na pista? Sim, este ano acho que vou trabalhar 1500 e 800 também. E oportunidade para escutarmos também na reportagem o internacional e padrinho desta competição, Ricardo Ribas, que veio aqui numa missão de apoio ao regresso de Ana Dulce Félix à competição. Sim, eu vim aqui mais no intuito de ser padrinho, de apadrinhar esta prova que é a Global Energy Race, que é de todos os países, e é óbvio que a partir do momento que me convidaram para apadrinhar, não recusei. No sentido competitivo, vim aqui com outra função, uma função especial. Hoje foi uma prova muito especial, onde a Dulce Félix regressou à competição ao mais alto nível e tinha que acompanhar, e o espírito da competição também é um bocado de familiar, e então fiz questão em acompanhar a Dulce Félix neste momento. E um balanço geral da Global Energy Bimbo, em Lisboa, com Miguel Abreu, da Xstarca. Ótimo, não há nada a dizer, um tempo fantástico, calor a mais até para aqueles que gostam de correr os 10 km, mas acima de tudo um evento com muita energia, com muita boa disposição por parte de toda a gente. Foram quase 3 mil participantes, tivemos 2.987 inscritos, portanto estamos quase a passar a barreira dos 3 mil. Fantástico, não há outra palavra a dizer a não ser esta, grande evento. E assim foi a reportagem da Global Energy Bimbo 2018, em simultâneo também, a marcha dos combatentes pela paz.